Gente, eu vou fazer um vídeo de um papel muito bom, que é um avião de papel que voa bem alto e vai lá longe. Primeiro a gente dobra o papel e eu tenho um papel quadrado aqui, lembrando. E aqui a gente vai dobrando o papel em forma de triângulo assim. Eu te espero lá. Agora vamos abrir o papel e essa vai ser só a nossa marca. Agora a gente bota essa ponta assim. Depois a gente marca aqui. Vai ser um pouquinho inclinado mesmo, mas tudo bem. Agora nós vamos puxar essa parte para cá, pela linha que a gente marcou. E essa parte para cá, mais ou menos na ponta da linha. E aqui a gente vai dobrar o papel. Já. Eu vou fazer um pouquinho diferente dos aviões que a gente sabe no dia de hoje. Eu boto a ponta aqui e depois eu boto a outra ponta aqui. Mais ou menos assim a gente dobra pra cá. A gente dobra assim, vai ficar um pouco diferente, ó. E eu não sei, mas você sabe, tem uma coisa especial nesse avião que não tem nos outros. Você vai descobrir no final do vídeo. Aí depois você dobra pra cá e você dobra pra cá. Agora agora é a hora de esperar para ver qual é essa coisinha que eu tô te falando, que é misteriosa. E agora o avião tá pronto, eu vou jogar. Você pega aqui nos dois lados e vai muito alto. Deixa eu te mostrar. Ó. Ele tenta ir pro alto e depois volta. Essa que é a surpresa.